E a gente vai conversar a partir de agora sobre um projeto muito bacana, que é o projeto de extensão Rumo à Universidade. É uma iniciativa do programa Prilei SEAD da Universidade Federal do Piauí, que tem o objetivo de preparar estudantes do ensino médio e da educação de jovens e adultos das escolas públicas do Piauí, incluindo alunos com deficiência, para o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, e também outros processos seletivos de ingresso ao ensino superior. As atividades desse projeto também acontecem no interior do estado, inclusive no interior elas estão sendo encerradas hoje. E para a gente saber um pouquinho mais, né, dos resultados que foram alcançados nesse período inicial, eu converso a partir de agora com uma das coordenadoras do projeto, que é a professora Cleânia Salles. Tudo bom, professora? Boa tarde. Boa tarde, Shirley. Prazer estar aqui. Boa tarde a todos os telespectadores. É um prazer poder ter essa oportunidade de falar um pouco sobre esse projeto de extensão, que é uma iniciativa do Centro de Educação Aberta e à Distância da Universidade Federal do Piauí, um projeto que é coordenado por mim e pela professora Roberta Gomes, da UFP do campus de Floriano. É interessante que a gente falou que esse projeto ele tem um caráter inclusivo, né, que busca justamente democratizar as oportunidades, né, de acesso ao ensino superior. Eu queria que você explicasse como é que ele acontece. Isso. Na verdade, o objetivo do projeto de extensão é contribuir para que o acesso à educação superior seja mais inclusiva e acessível para todos. Esse projeto, ele de uma certa forma, comunga da ideia de muitas outras iniciativas já existentes na UFIP e em outras instituições de ensino, mas ele tem um diferencial, porque ele se volta para um público que, além de abarcar todos os alunos do terceiro ano do ensino médio das escolas públicas do estado, incluindo os alunos da educação de jovens e adultos, ele também inclui os alunos com deficiência. Então, todas as atividades realizadas e a serem realizadas neste projeto utilizam recursos acessíveis, vídeos com legendas, intérpretes de Libras e materiais com conteúdos adequados para as pessoas com deficiências. E como é que essas dinâmicas acontecem, né, de fato? São programadas palestras, né? Como é que esse conteúdo é repassado para esses estudantes? Como é que eles fazem para participar? Precisa se inscrever? Como é que essas aulas acontecem? Então, na verdade, não são só aulas. O projeto, ele traz uma programação de uma série de atividades que vão acontecer até dezembro de 2025 e, dependendo dos resultados e das demandas, esse projeto pode ser ampliado, renovado para outros anos ainda. Então, como a primeira atividade, nós temos visitas às escolas do ensino médio para investigar as demandas principais desses alunos. E, a partir desse diagnóstico, realizar palestras com diferentes profissionais de diferentes áreas que vão dar orientações e dicas para capacitar melhor esses alunos a fazer, por exemplo, uma boa redação, a controlar melhor sua ansiedade, trabalhar a inteligência emocional a favor do sucesso, né, no desempenho dos exames, né, seja o Enem, seja de outros processos seletivos de ingresso à universidade. E, além do mais, também turmas de cursinhos preparatórios totalmente gratuitos durante o ano todo de 2025, para estar fazendo revisão daqueles conteúdos já demandados por esses alunos nas visitas que fizemos às escolas, né, para os alunos estarem cada vez mais se aprofundando melhor nesses conteúdos, além também da produção de materiais didáticos. Nós vamos produzir materiais didáticos juntamente com esses alunos, distribuir todos esses materiais didáticos acessíveis, né, adaptados aos alunos que têm deficiência. Como é que faz para inscrever, né? Qual a capacidade também de acolhimento desse projeto? Quantos alunos podem participar? Você já tem uma estimativa, uma meta? Então, as inscrições, cada atividade que vai sendo realizada, tem o momento de inscrição. Eles se inscrevem através de um formulário, pelo Google Forms, e tem também o seu público estimado. Então, cada atividade, ela vai estar adequada às demandas surgidas.
Né? Certo. Cada vez que a gente vai nas escolas, diagnostica essas demandas, então a gente vai replanejar esse planejamento que já foi feito de modo geral. E aí a gente vai estar alinhando a programação, as reais necessidades daquele público naquele momento. Tá? Então, essa variedade, essa questão da quantidade de alunos vai variar, depende das demandas apresentadas durante esse percurso de realização, de execução do projeto. Tá certo, professora. Só para a gente encerrar, dizer também que esse projeto, nessa primeira fase inicial, que antecede esse Enem desse ano, está sendo encerrado hoje no interior, né? Esse trabalho também é desenvolvido no interior do estado. Na verdade, esse projeto, ele abarca seis cidades do estado do Piauí: Teresina, Picos, Floriano, Pedro II. Em Pedro II nós temos a parceria do IFP, Patos do Piauí e, falei mais, Floriano, né? Sim. E assim, nós iniciamos esse ano com as palestras, foram realizadas palestras em Floriano e em Pedro II, na terça-feira. Ontem realizamos as palestras aqui em Teresina e hoje estaremos realizando em Picos e em Patos do Piauí, né? Mas as atividades do projeto vão continuar durante todo o ano de 2025 para atender os alunos que estarão no ano de 2025, no terceiro ano do ensino médio. Tá certo, professora. Parabéns, então, pelo projeto. Uma iniciativa muito bacana que democratiza aí o acesso ao ensino superior. Obrigada pela sua participação. Agradeço a oportunidade, né? Esse momento é um momento onde a TV mostra a importância da divulgação de projetos para atender as necessidades da nossa população, dos segmentos mais vulneráveis. E a gente está na UFIP, o Centro de Educação Aberta, está sempre disponível para estar atendendo essas demandas e participando, né, dos convites. Eu agradeço aqui mais uma vez a oportunidade e desejo que todos os nossos alunos possam fazer uma boa prova no Enem e que eu possa encontrá-los na UFIP e, quem sabe, ser professora de muitos deles. Tá certo. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde.